Olá, tudo bem com você? Seja muito, mas muito bem-vindo para mais uma aula de administração financeira e orçamentária comigo, AFU. E como sempre, é uma alegria muito grande, uma satisfação imensa, um prazer ter você aqui para juntos darmos continuidade a esse importante momento. Nessa aula, nós vamos comentar um pouquinho sobre a descentralização de créditos, tanto orçamentários ou recursos financeiros, depende como seu edital chama isso, depende como os materiais encontram isso. A descentralização, ela pode acontecer tanto de maneira interna quanto de maneira externa. Então, entre os órgãos ou dentro do próprio órgão, entre ministérios, aí a gente vai conversar disso, né? Mas não tem como discutir a descentralização de créditos ou descentralização de recursos, a depender de como você queira chamar, não tem como discutir esses caras sem falar da própria execução orçamentária ou execução financeira. Vamos pensar que durante a elaboração do orçamento, onde tem o seu planejamento, a previsão das receitas, a fixação das despesas, todo esse momento antecede a própria execução. Todo esse momento da previsão, da elaboração, do que é orçamento mesmo, é como se fosse algo estimado. Eu estou prevendo as receitas, estou fixando as despesas. Isso antecede a própria execução. Lembra, inclusive, que a execução ela é de janeiro a dezembro? E nós estamos elaborando o orçamento antes de janeiro? Então, nós estamos ali estimando. Estimando o aspecto orçamentário, inclusive o princípio do equilíbrio. Então, existem várias vertentes, vários caminhos nesse sentido. Legal. Dito isso, eu quero caminhar com você agora na seguinte linha. Nessa execução orçamentária, nessa terceira fase do ciclo, vamos só retomar então quais seriam as suas principais características e a gente já entra então na descentralização dos créditos que acontecem ali nas primeiras fases das despesas e depois a descentralização de recursos que já acontece nas últimas fases da despesa. Inclusive, não tem como, né, também a gente discutir a descentralização de créditos ou de recursos sem lembrar das etapas, dos estágios da despesa. Os estágios da despesa, nós temos o quê? Nós temos a fixação, o empenho, a liquidação, o pagamento. Então, essa fixação, esse empenho, as etapas da despesa são determinantes para que a gente entenda essas descentralizações quando de fato vierem a acontecer. Então, feito todo esse esclarecimento, eu quero que você venha aqui, ó, para o nosso controle, você que gosta aí, ó, de anotar aí, então, nossa live número 15. Aqui fica o convite para você nos seguir nas redes sociais, fechou? E vamos nessa agora, vamos caminhar então firme sobre esse processo todo, vamos caminhar aí tranquilo em todos esses detalhes. Pode ser sim ou não? Ah, vamos lá, professor, tamo junto aí, cara, tamo junto. Vamos lá então, que eu quero te pegar aqui, ó, e te mostrar as seguintes características, veja bem, ó. Veja bem, quando a gente vem discutir, então, o orçamento de um modo geral, a gente passou pelo ciclo orçamentário, lembra disso? Onde discutimos, então, pensando no ciclo comum, que é o ciclo do próprio orçamento, o ciclo da Lua, falamos, então, sobre a fase da elaboração, a fase da aprovação, a fase da execução, do controle. Nós discutimos todos esses detalhes e tudo certo, só alegria. Nós vamos pegar agora, então, essa fase aqui, ó. Nós vamos pegar agora, então, essa fase da execução. E aqui, uma das características que nós podemos ter, então, é a descentralização, tá? Então, uma das características que pode acontecer é a descentralização. Então, é essa fase do ciclo,
aqui na execução, que nós vamos pegar agora e dar uma olhadinha com bastante calma e tranquilidade. Fechado? Para isso, vem comigo. A execução, então, ela é a fase que consiste na arrecadação das receitas e na realização das despesas. Então, essa fase, inclusive, ela é realizada, para você ficar de olho, então, ela é realizada dentro do exercício financeiro. Lembra dele? Então, ela é realizada dentro do exercício financeiro. Ou seja, ela tem a duração de um ano. Aqui, então, essa realização que nós estamos discutindo aqui, a arrecadação das receitas e a realização das despesas, ela vai acontecer no período de janeiro a dezembro. Top! Olha só que bacana. É a transformação em realidade do planejamento elaborado pelo chefe do executivo e aprovado pelo legislativo. Ah, beleza, professor, beleza. Então, tudo isso acontece dentro do ano civil, ou, melhor dizendo, do exercício financeiro, que em data é a mesma coisa. Isso acontece, então, para transformar em realidade o que foi planejado pelo Poder Executivo no ato de elaboração e o que foi aprovado pelo Poder Legislativo no ato ali da discussão, da aprovação, da votação. Top até aqui? Beleza. A própria Lei 4.320, de 64, garante esse exercício financeiro como um ano e ela vai falar, inclusive, que a esse exercício pertencem as receitas e as despesas, conforme está no trecho. Quer ver? Ó? O exercício financeiro vai coincidir com o ano civil. A gente já discutiu isso em princípio e tudo mais. E olha que incrível. Pertence ao exercício as receitas nele arrecadadas, a parte positiva, e as despesas legalmente empenhadas. Aqui, inclusive, nos deixa bem claro aqui para discutir o regime misto. O que é regime misto, professor? O regime misto ele vai pregar o reconhecimento das receitas pelo regime de caixa, que é quando elas estiverem efetivamente recebidas, né, ali no cofre público, e o regime de competência para as despesas, que vão ser o reconhecimento quando elas estiverem empenhadas. Então, eu reconheço a receita quando eu tenho dinheiro, eu reconheço a despesa quando ela acontece. Na contabilidade geral, existe só o regime de caixa ou só o regime de competência. O regime misto, segundo o manual de contabilidade aplicado ao setor público, é uma característica especial da contabilidade pública. Então, só para você ficar ligado nisso aí. Então, pertencem ao exercício as receitas nele arrecadadas e as despesas nele legalmente empenhadas. Professor, até aí tranquilo. Agora eu quero que você venha comigo. Ó. Olha que bacana. Ó. As execuções orçamentárias e financeiras ocorrem concomitantemente. Ah, professor, sim. Porque assim, ó, uma coisa a gente elabora. Então, você tem o planejamento, a elaboração do orçamento. Top. Quando começa a execução ali no dia 1 de janeiro do exercício civil, do exercício financeiro, então, a execução orçamentária começa a acontecer, né? Ela vai acontecer, e a execução financeira. Então, elas acontecem de maneira simultânea. E elas estão muito ligadas. Quer ver? Olha esse trecho que bacana. Elas são muito atreladas. Olha só, havendo orçamento e não existindo financeiro, não poderá ocorrer a despesa. Então, veja, tendo no orçamento, tendo lá no previsto, no orçamento, mas não tendo dinheiro, que é a execução financeira, não pode ter. Agora, pode ter recurso financeiro, mas não poderá gastar se não houver disponibilidade orçamentária. Então, é o seguinte... A disponibilidade orçamentária, a dotação orçamentária é feita na fase do planejamento, na fase da elaboração, mas ela tem ali, então, essa dotação orçamentária reservada. Então, tendo ela e tendo dinheiro, a despesa pode acontecer.
Agora, tendo dinheiro e não tendo a dotação orçamentária, não pode ter a despesa. Tendo a dotação e não tendo dinheiro, não pode ter a despesa. Então, tá vendo? Elas acontecem junto à execução orçamentária e à execução financeira, mas elas estão intimamente ligadas e basicamente uma depende da outra. Dá uma olhada nesse esquema, então, ó. A execução orçamentária, ela pode ser, né, entendida como a utilização das dotações dos créditos que foram designados na LOA. Então, a execução orçamentária é como se eu estivesse usando as dotações orçamentárias. Já a execução financeira é a entrada e saída de recurso, de moeda, de dinheiro mesmo. Fechou? Então, essa é uma característica extremamente importante. Inclusive, quando a gente vai analisar as características técnicas do orçamento e tudo mais, se faz distinção entre crédito e recurso. Como assim, professor? O crédito, então vamos pensar assim, ó, vamos pensar aqui, ó, o crédito, então ele tem uma ligação mais direta, sim, tá? Para o aspecto orçamentário. Então, se você parar para pensar assim, ó, então, em tese, vai comigo, ó, vai comigo, orçamentário. Já o aspecto de recurso, ó, se você parar para pensar, ó, no recurso, ele tem mais um aspecto para o lado financeiro. Olha que bacana, ó, tem mais um aspecto para o lado financeiro. Então, vai. Pensando em todo esse baculejo, nós temos então a execução, a descentralização de crédito, descentralização de recursos. Então, tem essa característica, tem essa distinção. O crédito, ele é orçamentário no primeiro momento ali, né? O crédito, ele tem esse aspecto mais orçamentário, mas com o que antecede a própria execução. Já a execução já tem esse aspecto mais da moeda mesmo, da realização. Então, dá uma olhada aí para você entender. Olha a sutil diferença. Pegou? Vou até tomar uma aguinha aqui agora. Quer ver? Boa. Tomei uma água aqui tranquilão. Quer ver? Ó? Vem comigo. Olha só que bacana. A execução... E aqui eu preciso esquematizar para você. Quer ver? Aqui eu preciso esquematizar com você. Veja só. Então, eu vou até fazer uma divisão aqui já. Então, veja, ó, eu tenho o crédito. Então, vai comigo. Ó, eu tenho o crédito. E aqui eu vou ter o que nós chamamos, então, de recurso. Tá? Então, aqui nós temos o crédito e o recurso. Então, o crédito... Ele está ligado a essa... Eu vou até tirar aqui. Ao vivo é assim mesmo. Ó, ao vivo é assim mesmo. Olha que genial. Eu vou até tirar aqui, ó, esse cabeçalho aqui para você ficar mais à vontade comigo e ficar, pra você ficar mais livre nessa definição. Quer ver? Ó? Vamos lá. Tamo junto. Ó. Qual que é a grande sacada aqui? Então, o crédito, ele está ligado... Olha só. O crédito, ele está ligado a essa... execução, ó, então vai comigo, ele está ligado a essa execução orçamentária. Então, bem tranquilo aqui, ó, para você ficar ligado, tá? Então, o crédito na execução orçamentária, grava isso, que por sua vez é diferente do recurso, visto que ele vai ter essa característica ligado à execução financeira. Ah, professor do céu, que bagunça, hein? Calma, respira fundo. Tranquilidade. Tá bom, professor? Como é que tá aí? E agora? Vamos nessa? Ó, aqui é bizu, aqui é bizu. Então, eu preciso que você, pra gente caminhar bem daqui pra frente, e você tem que entender o que as questões vão querer cobrar, já grave isso aí, então, a diferença entre a palavra, né, crédito ali e tudo mais. Ah, beleza, beleza. Agora, veja bem.
Conforme a execução orçamentária e financeira vai acontecendo, já que elas acontecem junto, o Poder Executivo ele vai publicar, e a gente discutiu isso, se eu não me engano, lá na LDO, nas leis orçamentárias lá atrás, quando eu apresentava as leis de acordo com a Constituição, 4.320, quando tinha aspectos da Lei de Responsabilidade Fiscal. Então, lá atrás, a gente falava dessa execução, do acompanhamento, né, dos relatórios resumidos de execução e tudo mais. Então, a gente vai entrar mais ou menos nessa linha agora. O Poder Executivo, então, ele vai publicar em até 30 dias, olha só, em até 30 dias do encerramento de cada bimestre, então, encerrei o bimestre, 30 dias no máximo, um relatório resumido de execução orçamentária. Então, no máximo em 30 dias do encerramento do bimestre, o Poder Executivo vai apresentar esse relatório resumido de execução orçamentária. Veja você que esse relatório, ó, ele é específico da execução orçamentária. Olha o cuidado. Olha o cuidado. Fechou? Então, em até 30 dias... A característica da execução orçamentária. Bah, professor, beleza. Vamos lá, então. Ó. A descentralização... Aí a gente vai entrar agora na característica mesmo, né? Então, esse acompanhamento e tudo mais. Agora veja. Nessa execução orçamentária, financeira, nesse rolo todo ali, então nós vamos ter algumas características, alguns cuidados especiais. E para a gente adentrar a descentralização aqui agora, que é genial, importantíssimo para discutir, para a gente entrar agora nessa descentralização, eu... preciso dizer, eu garantir para você, que elas estão intimamente ligadas às etapas, aos estágios da despesa. E nesses estágios da despesa, nós vamos então promover algumas características importantes. Quer ver? Então, ó, a descentralização está intimamente ligada aos estágios da despesa. E os estágios da despesa, cara, vamos tentar criar aqui, ó, esse esqueminha aqui para a gente... ter todos eles, ó. Então vem comigo, ficou bacana, ó. Então nós temos o que aqui, ó? O primeiro estágio da despesa é a fixação. Eu sei, nós vamos ter aula específica de despesa, mas só para você já lembrar. Então nós vamos ter aqui a fixação, nós vamos ter aqui o empenho, então nós vamos ter aqui o empenho, nós vamos ter aqui a liquidação, ó, nós vamos ter aqui a liquidação. E nós vamos ter aqui o pagamento. Então, nós vamos ter aqui o pagamento. Então, esses aqui são os estágios da despesa. E esses estágios são determinantes para que a gente consiga estudar a descentralização do crédito, dos créditos, né? E a descentralização dos recursos. Já que, como eu disse lá no comecinho, nas primeiras etapas ali, então, entre a fixação e o empenho, onde nós vamos ter a descentralização de créditos, e lá na fase de liquidação e pagamento, onde nós vamos ter a descentralização dos recursos, vamos assim pensar. Então, isso aqui torna-se incrivelmente importante. Isso aqui torna-se incrivelmente legal. E agora aqui, ó, eu quero até aqui, ó, essas aqui são as etapas, tá? Essas aqui são as etapas. Então, veja só você, ó, entre a fixação e o empenho, então, entre a fixação e o empenho, é o momento, olha só que bacana, entre a fixação e o empenho, é o momento em que se recebe o crédito. Então, entre a fixação e ocorrer o empenho, desse momento é onde se recebe o crédito. E esse, então, eu vou até colocar aqui, ó, então, é onde a gente... tem o recebimento do crédito. Então, vai comigo, ó. Recebe o crédito. Já entre a liquidação e o pagamento, é onde recebe o recurso. Então, vai comigo, ó. É onde recebe o
Recurso. Ah, beleza, professor. Então, tem diferença? Claro que tem, claro que tem. Eu vou até colocar aqui, ó, porque o tal do cara que tem toque... o tal do cara que tem... Pronto, agora ficou igual, ó. Vai lá. Então, recebe o crédito e recebe o recurso. Agora, eu vou entrar aqui em um assunto que é assim, ó. Se esses créditos ou esse recebimento, eles acontecem da secretaria, vamos pegar aqui a parte orçamentária do crédito. Se eles acontecem ali entre a Secretaria de Orçamento Federal e os ministérios, eu tenho uma nomenclatura. Já se acontece entre a Secretaria de Orçamento Federal e as unidades ou os ministérios, é outra nomenclatura. Então, eu vou começar a te explicar aqui agora algumas características importantes para que você, junto comigo, já vá adquirindo corpo aí para a gente bater um papo, tá? Então, ó, agora aqui ficou chique, ó. Então, você está vendo aí, né? Onde recebe o crédito e recebe o recurso. Aqui tem alguns nomes aqui, não tem? Tem alguns nomes. Então, por exemplo, ó, aqui nós vamos ter o que a gente chama de, de dotação, ó. Então, aqui a gente vai ter o que a gente chama de dotação. Aqui nós vamos ter o que a gente chama de provisão, ó. Então, aqui a gente tem a provisão e o repasse. Perdão, o destaque aqui. Professor, o que é isso? Calma, calma, que eu vou te explicar tudo isso, tá? Destaque. Então, tem uns nomes aqui. Agora, lá onde recebe o recurso, nós vamos ter uma nomenclatura chamada cota subrepasse. Então, vem comigo, ó. Cota subrepasse. E nós vamos ter também o repasse. Como assim, professor? Calma. Calma. Respira. Relaxa. Isso aqui é terrível. Ah, é, professor? Uhum. Isso aqui é terrivelmente. Ah, beleza, professor. Vamos nessa, então, que eu tô indo forte aqui, eu tô indo firme. Vai, vamos lá. Vai dar bom, quer ver? Para deixar claro isso aqui, ó, para deixar claro. A descentralização de crédito, ela vai acontecer antes do empenho. Então, eu vou até colocar para você aqui, ó. A descentralização dos créditos. Então, ela sempre vai acontecer aqui, ó, antes da fase do empenho, que são justamente as nomenclaturas. Por sua vez, a fase do pagamento, ou estágio do pagamento, sempre vai anteceder a descentralização, então, dos recursos. Então, veja você, ó, após a liquidação e antes do pagamento, você tem a descentralização dos recursos. Então, descentralização dos créditos, descentralização dos recursos. Ah, professor, tá ficando complicado isso aí. Cara, reage aí. Força. Vem comigo. Ah, beleza, professor. Tô conseguindo caminhar aí. Top, top. Vamos nessa? Vamos aqui comigo, sim ou não? Vamos, professor, vamos lá. Vamos pegar aqui os primeiros trechos. Vamos pegar aqui comigo os primeiros trechos. Quer ver o negócio? Eu vou fazer aqui, ó, pra gente entrar nessa linha aqui, ó. A descentralização de crédito, então, ela pode ser tanto interna quanto externa. Então, ela pode ser interna. Então, só para você entender aqui, ó.
ou ela também pode ser externa? Ah, beleza, professor. Então vai. Você tem a descentralização interna e você vai ter a descentralização externa. Claro que daí algumas vão ter as nomenclaturas específicas e tudo mais. O que é importante também nessa fase, ó? Essa descentralização de crédito, vamos pensar no primeiro momento aqui, ela não vai se confundir com a transferência ou a transposição, já que ela não modifica a programação. Tá? Então é importante que a gente, até depois analisando as questões, você vê que esse é um tema bem cobrado, que essa descentralização de crédito, se ela pode mudar a programação. Então tem um cuidado aqui, tá? E eu já vou fazer para você um esqueminha. Quer ver? Vamos fazer o seguinte, ó. Então, imagine que aqui, ó, nós temos a Secretaria de Orçamento Federal. Então, vamos pegar aqui, ó. Então, imagine que aqui nós temos o Ministério A. Imagine que aqui nós temos o Ministério B. Pronto. E aqui nós temos a unidade administrativa, ou ele pode chamar de unidade gestora, tá? Então nós vamos ter aqui uma unidade administrativa e aqui uma outra unidade, que é basicamente a ponta, é quem de fato vai gastar um recurso, é quem de fato vai se preocupar com isso lá. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Então, em tese, a Secretaria de Orçamento Federal, ela vai conceder aqui, ó, esse repasse, né, ou vamos dizer assim, aqui eu estou falando do orçamento, né, então essa dotação inicial, o Ministério passa isso para unidade administrativa e entre eles aqui, ó, e entre eles aqui pode ter um baculejo também, ó. Professor, que confusão, pois é, cara, ninguém falou que seria fácil, né, bebê? Ninguém falou que seria fácil. Olha só a confusão. Eu vou montar para você aqui agora bonitinho, ó. Então vai. Da Secretaria de Orçamento para o Ministério é o que nós chamamos de dotação, ó. Que é o que a gente costuma dizer, a dotação orçamentária. Então foi lá e reservou a dotação orçamentária, tá? Então, da Secretaria de Orçamento Federal para os ministérios, então nós estamos reservando ali uma dotação orçamentária. Dos ministérios para as unidades é o que nós chamamos aqui de provisão. É o que nós chamamos aqui de provisão. Agora veja. Entre os ministérios e entre as unidades é o que nós chamamos de destaque. Então veja, caso o ministério, sobrou crédito, eu quero passar para o outro ministério, ou uma unidade, sobrou crédito, quer passar para outra, que nós chamamos de destaque. Então veja, da Secretaria de Orçamento para o Ministério, dotação. Do Ministério para a unidade, provisão. Entre ministérios e entre unidades, nós temos ali, então, o destaque. Nossa, professor, que chique! Que massa! É, velho. É bem isso. É bem isso. Agora, vem cá. A descentralização de recursos acontece após a descentralização de crédito, obviamente, e também pode ter as unidades gestoras de um mesmo órgão, que vai ser a descentralização interna. Então, aqui nós precisamos deixar claro isso aqui para você, ó. Também existe a descentralização interna e também existe a descentralização externa, igual aqui, ó. Então, existe a interna e a externa. Aqui existe a interna e a externa. Vou fazer para você aqui o mesmo esquema, tá? Mesmo esquema. Só que agora, como eu estou falando de recurso financeiro, então a gente vai colocar em cena a Secretaria do Tesouro Nacional, os ministérios e as unidades. Fechou?
Então vem comigo aqui, ó. Imagina o seguinte, ó. Imagina que agora você tem a Secretaria do Tesouro Nacional, tá aqui. Aí aqui você vai ter o Ministério A. Aqui você vai ter o Ministério B. E aqui você vai ter a unidade administrativa aqui, a unidade gestora aqui desse ministério. Olha agora que bacana, ó. Então, você pode ter, né, da secretaria para os ministérios, dos ministérios para as unidades e entre os ministérios. Como assim, professor? Vamos lá agora, devagarinho, com tranquilidade. Da secretaria para os ministérios na descentralização de recursos, eu tenho as cotas. Fechou? Aqui, ó, do ministério para as unidades é o que nós chamamos de subrepasse. Ó. Então, daqui é o que nós chamamos de subrepasse. Já entre os ministérios ali, entre as unidades, nós temos o que a gente chama de repasse. Ah, é? Uhum. Então, aqui é o que nós chamamos de repasse. Boa, professor. Boa, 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 boa. Tá? Então, ó, quer um bizu? Quer uma dica mesmo assim? Dica de ouro mesmo. Dica daquela top assim. Mantenha esses dois esqueminhas no jeito aí, no jeito. É, cara. E agora? Como é que nós vamos entender isso? Ah, veja bem, professor, o que eu vou fazer aqui agora é pensar o seguinte, ó, veja, como que as questões podem cobrar? Relativamente à programação e execução orçamentária e financeira, a primeira etapa da descentralização de recursos. A primeira etapa da descentralização de recursos é o quê? Cota. Então, você vai vir aqui e vai marcar a letra A, cota. Nossa, professor, só isso? Uhum. Quando o assunto for esse, e ela cobrar para você esse passo a passo, essas etapas. Bem tranquilo. Vamos lá. Um termo de colaboração entre a controladoria geral, então vai comigo, ó, entre a controladoria geral e o respectivo tribunal de contas, envolveu a transferência de recursos para a execução de algumas despesas, conforme as regras aplicáveis à descentralização de crédito. Por tratar-se de uma descentralização, a operação deve assegurar que as dotações sejam empregadas integralmente no objetivo do programa. Perfeito. Perfeito. Eu estou fazendo uma dotação de crédito, né? Uma descentralização de crédito, uma dotação, mantém-se ali o objetivo, mantém-se o objetivo do programa. Cara, presta atenção, isso aqui cai bastante. Então, mesmo na descentralização, mantém o objetivo do programa. É essa a característica. Sobre descentralização orçamentária, marque V para o verdadeiro e F para o falso. Vamos lá. Entende-se como descentralização interna a execução orçamentária mediante a descentralização de crédito entre as unidades gestoras de um mesmo órgão ou entidade que integra o orçamento fiscal da Seguridade Social. Beleza. Verdadeiro. Quando as dotações orçamentárias forem descentralizadas, elas deverão ser empregadas aqui, ó, obrigatoriamente e integralmente na consecução do objeto pertinente.
Top, maravilha. Maravilha. Então, veja, verdadeiro, verdadeiro. Então, a gente já elimina essa, elimina essa e elimina essa. Pronto, vamos aqui, ó. As empresas públicas não integrantes do orçamento fiscal, mesmo que executarem atividades de agente financeiro governamental, não podem receber crédito orçamentário. Claro que pode. Claro que pode. Elas podem receber crédito. Então, aqui nós eliminamos essa. O gabarito só pode ser a letra A. Quando a execução dos programas for confiada à entidade ou órgão gestor de créditos, deve ser adotado o critério da descentralização. Então, cara, aqui nós ficamos com o gabarito letra A. Gabarito letra A. Essa questão já é um pouco mais teórica no quesito do entendimento do que é um crédito ou de como deve ser aplicado um crédito que por ele foi ali apresentado. Fechou, sim ou não? Nossa, professor, que loucura, cara. Que loucura. E agora, professor? Vamos lá, então? Ó, presta atenção aqui. Essa aqui, ela ficou... Vamos fazer mais uma aqui, ó, vem. No caso de o Estado do Amazonas receber uma descentralização de créditos orçamentários da União, a aplicação do recurso poderá alterar a subfunção? Não, poderá alterar apenas o turno, não pode mudar. Não é uma provisão também. Nós estamos falando de que ela vai ser processada de acordo com os mesmos procedimentos das transferências voluntárias, isso. Então, vai da União para o Estado, segundo o manual de contabilidade aplicado ao setor público, ela vai ser processada de acordo com os mesmos procedimentos. Então, marca lá a letra E. Em uma situação hipotética, olha agora, o Ministério da Economia resolveu ceder crédito orçamentário, olha só, no montante de 500 mil ao Ministério da Saúde, para que fosse executada uma despesa Y, da mesma categoria de programação. Do ponto de vista orçamentário, é correto afirmar que tal cessão se denomina... Veja, estamos falando de dois órgãos distintos, então é movimentação externa de crédito. Estou falando, então, do destaque. É de um ministério para o outro, é um destaque. Então, está aqui, ó, letra D. Gabarito letra D. Pensa então lá no mesmo órgão central, Ministério da Economia e Ministério da Saúde. Então, uma movimentação externa ali. Top? E agora? Os tipos de descentralização de crédito e recurso que podem ocorrer entre duas universidades federais de estados diferentes. Então, veja, nós estamos falando de duas universidades federais. As duas estão vinculadas ao Ministério da Educação. Então, é uma movimentação interna. Movimentação interna. Uhum. Então, estamos falando aqui de... como ele não falou se era primeiro de crédito ou primeiro de recurso, então, entre as unidades ali, repasse. Se bem que é uma movimentação interna. É uma movimentação interna. Então, entre o Ministério e a unidade, um subrepasse, se eu falar de recurso. E... se eu falar de créditos orçamentários, uma provisão. Perfeito. Então, é isso aqui mesmo. Ó. Provisão no aspecto orçamentário, subrepasse no aspecto financeiro. Gabarito, letra D. E dessa forma, nós vamos ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado e, mais que isso, que você tenha compreendido os assuntos aqui abordados. Nos vemos em breve. Continue firme na sua missão. Um beijo grande, um forte abraço
E até mais. Tchau, tchau!